Galera, aí a minha motoca com cano de escape Two-Way muito forte. Boca aberta, boca fechada. Slidezinho, maneta de competição, guidão da marca Ox, Inox, fogo pintado de preto roxo, protetor de carro, adesivado de branco fosco, ficou verde fosco. Essa alça aqui pintado de preto também. Dá uma ligadinha nela aqui para você sentir o ronco. Aí pessoal, minha XRE 300 com Two-Way.